vou começar aqui apresentando de novo. Eu sou Marina Pastorelli, estou aqui muito feliz de falar com você, Gustavo Mioto, que conquista a gente de todas as idades e aí tem seus 10 anos de carreira. E eu queria começar falando que numa das últimas entrevistas para Caras, você resumiu o seu ano de 2022, falou que ele ia ser intenso. E aí eu queria saber, você já falou bastante desse ano, teve DVD, teve tudo, gravação, um projeto novo. E eu queria saber como você analisa essa trajetória de 2022. Foi intenso como você esperava? Saiu tudo certo? Como foi? Bom, eu e a minha boca, né? Falei que ia ser intenso, não esperava tanto. Realmente foi um ano muito intenso. 2022 foi, eu acredito que tenha sido o melhor ano da nossa carreira. Nesses 10 anos a gente ralou bastante, assim, a gente veio construindo algumas coisas. E aí nesse ano de 10, nesse ano, né, de 2022, a gente construiu todo um projeto até chegar no DVD do final do ano. E foi um ano muito intenso, foram 8 projetos. Não sei quantas músicas inéditas, não sei quantos shows a gente gravou. Teve TVZ, teve 9 semanas de programa, depois ainda teve DVD de 10 anos. Então realmente foi um ano muito intenso, assim, realmente foi um ano onde deu para fazer muita coisa e deixou muita coisa programada para desenrolar em 2023. E eu quero saber o que que os fãs podem esperar de 10 anos ao vivo em Recife, né? Eles estão muito ansiosos. O que eles vão esperar do Gustavo Mioto nesse projeto lindo aí? Pois é, nesse DVD a gente não trouxe as regravações do começo da carreira, assim, mas a gente trouxe desde Impressionando pra frente, né, que seria para mim da virada de chave até agora, então de 6 anos para cá mais ou menos. E a gente trouxe um DVD, eu pelo menos sinto ele um DVD muito bem mixado, assim, a gente tem as românticas, a gente tem que é o nosso ponto forte, que é sempre onde a galera mais me procura, assim. Geralmente a galera me vê como esse cara romântico, assim. Mas também botei bastante coisa pra cima, na vibe da Eu Gosto Assim, que a gente já vinha, a gente tem Solteiro Não Trai, Coladinho em Mim, essas coisas assim. E eu tava sentindo falta um pouco de voltar a ter um pouco dessa personalidade de um disco. Já fazia um tempo que eu não botava essas coisas num CD e tal. Então dessa vez eu coloquei, dessa vez eu botei um pouco mais do Gustavo Mioto da época da Coladinho em Mim, que era uma vaneira um pouco mais saliente, assim, e tal. Então vem aí, já quando apaga a luz, já é por aí. Ah, e os fãs amam, acho, quando você traz esses dois lados de Gustavo Mioto, né? Do romântico e do safado ali, porque eu gosto sim, Solteiro Não Trai, tem esse lance, né? Tem. Tem isso que conquista. E uma dúvida que a gente ficou por aqui é: de onde surgiu essa história de dividir o lançamento da primeira parte no dia 19, né? Amanhã, mas de onde surgiu essa ideia de separar parte 1 e parte 2? Olha, eu acho que hoje o consumo da internet, ela é tão rápida, né, que eu acho que a gente jogaria o disco fora se a gente soltasse o disco de uma maneira geral, assim, inteiro. Então, o que eu acredito é que você tem que dar pequenas refeições pra galera. Você não pode dar uma só, porque senão a galera come muito rápido e passa mal. Então, eu acho que nesse momento da internet, assim, você tem que dar pedacinhos de pão, assim, pra galera. Entender assim o que você quer, você ter mais tempo para trabalhar. A gente tem as plataformas e rádios, você não consegue trabalhar todas as músicas do disco, então você tem que ter selecionadas assim já na sua cabeça quais são. E aí, por conta desse tempo, assim, para conseguir trabalhar bem o disco todo, eu acho que hoje a maioria dos artistas estão dividindo para fazer isso aí. E tem as músicas inéditas também, né? Nessa primeira parte. Eu queria que você contasse um pouquinho delas, assim, qual a sensação que a gente vai sentir ouvindo? Pois é, nesse primeiro EP a gente tem duas inéditas e duas regravações. Duas inéditas que são Quando Apaga a Luz, com o Dom Juan, e Cê Namorava. E as duas regravações é Envolvidão, que primeiro eu gravei com o Luan, e Plaquinha de Aviso, que primeiro eu gravei com o Wesley, e agora são os dois sozinhos ali no DVD. Sobre a Quando Apaga a Luz, ela é bem aquele romântico safado, assim. A pessoa fica falando que não quer, a pessoa fica mandando a gente embora e tal, mas quando apaga a luz, me lambe e me beija. Então é muito simples e autoexplicativa, assim, é uma música bem pra cima. A voz do Dom, quando eu escutei a primeira versão da Guia, a voz do Dom já me veio na cabeça, assim, que teria que ser alguém cantando na vibe que ele canta, assim. Então casou muito bem, a galera cantou já no dia, e eu acho que super, super combina, assim, com todo mundo.
A Cê Namorava já conta a história, que é uma história bem delicada, assim, né? A Cê Namorava já conta aquela história que você vai ficar com a pessoa e você sente que a pessoa tá sempre esquisita, sempre fugindo, né, de um relacionamento ou fugindo de aparecer com você, sempre meio amor ninja, assim, né? Então, no final das contas, a gente descobre que a pessoa tem o rabo preso, né? Pessoa que fica contigo, que não quer postar foto em feed, que não quer postar story, que não tem o um Instagram muito movimentado e tal, pode ficar ligeiro, pode ficar ligeiro. É por isso que meu marido só tem foto minha no feed dele. Pronto, Não pronto, é? Então, pronto. pronto. Bem justo, bem justo. Tem uma fileira fixada. Exatamente. Ó, eu fui nos comentários dos seus posts sobre o lançamento e eu vi algumas frases engraçadinhas que eu queria muito falar aqui e vou te perguntar uma coisa depois. Eu vi que o arroba teu riso mioto escreveu sobre o lançamento mesmo. Minha gastrite está atacadíssima. Aí o arroba miotinder colocou, contando as horas para ter essa obra-prima em ouvidos, e o cartas do Gustavinho escreveu, ansiedade está gritando demais. Além dessas frases, tiveram várias outras. E aí eu quero saber uma frase para você, tipo, a sua frase, qual define esse momento agora? Que define esse momento agora? É. Pode ser, estou enlouquecendo. Entendi. Bom, poderia ser, poderia ser. Olha, acho que a única coisa que me vem na cabeça é que eu tô dando à luz. Tô dando à luz já. Eu tô parindo um filho novo e já tem 10 anos que a minha ansiedade antes de soltar um CD é assim. E agora sim, eu acredito que agora eu esteja na pior fase de ansiedade, assim, pra soltar um disco, assim. É um repertório muito completo, assim, que eu cuidei demais e tive maior preocupação para fazer, para que tivesse várias frentes, assim, que nenhuma música batesse uma com a outra, assim. Então eu tenho várias músicas diferentes umas das outras, assim, e que sempre foi meu foco. E eu tô muito ansioso para ver o que que a galera vai achar. Tem uma música ou outra onde eu sai um pouco do quadrado do Gustavo Mioto, assim, tipo a do Dom e a do Léo Santana. São músicas que eu não tenho o costume de cantar esse tipo de papo ou esse tipo de palavras, assim, né? Então, eu quero muito entender o que que a galera sente, o que que a galera acha do Gustavo cantando isso. E das românticas só sinto muito, porque realmente não havia muito pesada. Vai doer o coração. Ah, você falou de ansiedade e tal, e aí me surge uma pergunta que estava até fora da pauta, mas sobre autocrítica. Já vi em outras entrevistas você falando sobre autocrítica, que você realmente tem esse peso para você. E aí, nesses momentos de lançamento, realmente fica essa ansiedade, você tem que ouvir várias vezes. Como funciona assim para você? Então, na questão de autocrítica, eu vou ter autocrítica assim que lançar. Ah, não antes. É, assim que lançar. Eu de qualquer forma, depois que eu gravo, eu aprovo o áudio, aprovo o vídeo, não vejo mais, não ouço mais, porque toda vez que eu ver, eu vou ter alguma coisa para mudar e aí eu não vou conseguir lançar, não vou conseguir ficar bem assim depois. Então, depois que eu ouvi, aprovei, depois que eu vi, aprovei, aí eu já entrego na mão de Deus, falei, galera, ó, eu vejo no dia do lançamento e olha lá, é difícil o dia que lança a música assim eu pegar e assistir o vídeo do lançamento ou escutar a música, é muito difícil. Então, quando lançar esse clipe aí sexta-feira, provavelmente você vai estar comendo uma pipoca assistindo outra coisa. Sexta-feira, assim que lançar o clipe, é bem provável que eu esteja fazendo qualquer outra coisa, postando sobre o clipe, vendo os comentários, mas assistindo e ouvindo é difícil. Tá bom, boa sorte aqui, a gente deixa o nosso corpo. Agradeço. Vai dar tudo certo, tenho certeza. E para 2023, quais são os seus planos, o que você pretende aí? Porque 2022 foi muito intenso, a gente quer saber se 2023 vai continuar no mesmo ritmo ou se você vai dar uma descansada. Eu acho que vai ser impossível, se Deus quiser, descansar esse ano. Eu tenho muita coisa para fazer esse ano que eu quero fazer, paralelas a essas coisas que a gente já vai lançar. Então a gente tem lançamentos, a gente tem a construção de uma nova fase da minha vida assim, profissional. Então eu acredito que nesse momento, eu não vou querer descansar, não. Acho que nesse momento, para mim, para minha cabeça, para minha saúde mental, assim, eu não vou poder parar agora, não. Vou ter que ir para cima. E eu acho que a minha última pergunta é sobre isso de realmente você falou, agora não é momento de descanso, agora vai para cima, saúde mental. E já vi você falando em uma entrevista também que já pensou em desistir, em algum momento da carreira já pensou em desistir. Mas você chegou no ano passado, como eu gosto assim, no topo, com um DVD de 10 anos, milhares de pessoas,
E eu queria abrir um espaço para você falar para os seus fãs sobre persistir o sonho, sobre ir, sobre seguir mesmo, sabe? Porque eu acho que você é uma inspiração para muitos deles. Eu acho que dentro da música, assim, a primeira coisa que tu tem que sentar consigo mesmo, assim, e pensar é se você realmente gosta de música, assim, né? A partir do momento que você senta e você não tem certeza se você gosta tanto de música, assim, ou se é porque te falaram que você iria bem, ou se é porque você acha que você gostaria de ver essa vida. Se você tem dúvida, já não compensa. Já não compensa. Eu só me sinto bem fazendo, assim, porque realmente eu não. Eu gosto mais da música, assim, do que a vida dela, assim. Então, eu no palco, eu descarrego o que eu tenho. Eu no palco eu descarrego minhas ansiedades, no palco eu descarrego a raiva de algumas coisas. Eu sou um cara muito apaziguador, assim, então eu prefiro evitar alguns conflitos e tal. Então ali eu boto para fora. Ali eu boto para fora sentimentos escondidos, que às vezes a gente não pode falar porque a gente vive no mundo do joguinho. Então a gente. Ali eu boto para fora muita coisa. Então tenham em vista, assim, que a terapia de vocês seja fazer música. Porque a vida de música, assim, vai acabar com a saúde mental normalmente. Então, tenham em cabeça, assim, que a música seja a terapia de vocês. E orem muito, assim, para que as pessoas que estão em volta de vocês, assim, façam a caminhada ser massa, assim. Porque independente se der certo ou não, a caminhada sendo massa já compensa. Então, eu dei sorte, Deus deu os dois para mim, assim, de ter muita gente massa em volta e a caminhada ter dado certo. Mas 50-50 em tudo na vida. Então, eu acho que o que eu posso dizer para quem quer entrar no mercado é isso aí. Gustavo Mioto, muito obrigada. Assim, tenho certeza que todo mundo na editora gosta muito de você, quer te ter por perto sempre. E a gente deseja muito sucesso para todos os seus projetos, não só para esse, mas para todos os próximos. E conte com a gente sempre, Igualmente. se puder. Igualmente, tamo junto. Acho que por hoje é só e a gente se vê por aí. Sucesso! Combinado, Marina. Um beijo pra ti, viu? Fica com Deus e um beijo pra todo mundo aí. E acompanha os lançamentos aí. Obrigada.